Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo aqui pro canal, novamente GTA V. Hoje galera, vamos fazer uma corrida de 100 metros com vários personagens. Corrida com choque galera, desafio no percurso do gigante Titã, é isso mesmo. O gigante Titã tá lá na frente no finalzinho desse percurso, tá vigiando aqui pra ver quem vai chegar em primeiro lugar, hein? Por enquanto, a disputa é Homem-Aranha, temos também ali o Hulk e o Goku Super Saiyajin 4. Tá os três aqui correndo bastante pra ver quem vai pegar o primeiro lugar, o resto do pessoal ficou pra trás, vamos ver quem vai vencer essa primeira bateria, hein? Show de bola, galera! Homem-Aranha pegou o primeiro lugar, o Hulk ficou com o segundo lugar. Já vamos voltar lá pro começo, que agora é a segunda bateria, hein? Tá todo mundo um do ladinho do outro ali, vamos ver. Já tem um monte de gente caindo aqui. Vamos ver, galera. Dessa vez o Gelado chegou acelerando, correndo bastante na frente. Quem vem logo atrás é o Dread B. Do outro lado ali temos o Baldes, temos também o Goku. Mais atrás um pouquinho o Flash, Reverse, o Zoom. Vamos lá, galera. O Gelado continua acelerando com tudo. Logo ali do ladinho temos o Siren Head, ele ficou agarrado. O Siren Head ficou agarrado, agora sim tá vindo todo mundo. O Gelado ainda tá na frente, galera. Vamos acelerando, Gelado. Acelera, acelera, acelera. Por enquanto, a segunda bateria tá sendo do Gelado, hein? Show de bola, galera. O Gelado pegou o primeiro lugar. Segundo lugar ficou com o vilão Zoom do Flash. Terceiro lugar com Spider-Man. É isso mesmo, já vamos voltar lá pro começo, que agora é a vez da terceira bateria, hein? Vamos ver agora quem vai ficar com a terceira bateria. Siren Head, Hulk, Homem de Ferro. Tá todo mundo preparado, já tá todo mundo correndo. O Gelado conseguiu passar sem cair de novo, galera. Eu acho que ele vai levar o primeiro lugar, hein? Tá todo mundo correndo pra tentar pegar o primeiro lugar dele aqui. Ele acabou caindo. O Baldes caiu também. Ele já levantou. Mais uma queda. Todo mundo caindo atrás. Vamos lá, galera. Coloca aí no comentário pra quem que é sua torcida, hein? Show de bola, galera, o Gelado acabou de passar aqui, ele ficou 1 milímetro na frente do Spider-Man, então o Gelado ficou com 2 pontos, conseguiu vencer 2 baterias aqui. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal, muito obrigado, fica com Deus, fui!